gatinhos e gatinhas da Orobó, tudo bem com vocês? Bom, hoje o vídeo está demais, gente! E eu tenho três convidadas especiais. E vocês vão conhecer agora. Vamos misturar aqui e depois vai ter um elemento surpresa que a pessoa vai escolher. Nós vamos bater no liquidificador e a pessoa vai ter que tomar esse suquinho delicioso. Então, fiquem por aí que vocês vão ver que vai ser demais. Gente, agora nós vamos começar o sorteio. Vai começar assim, ó. Marcela primeiro, depois eu, Brenda, depois Poli, tá bom? Então aqui, ó, tem todos os númerozinhos aqui nessa caneca linda, maravilhosa de Poli, vermelha, Natal. Isso é uma caneca, tá, meninas? Então, Marcela, fique à vontade. Envelopes aqui eu não sei. A outra filha. 18. É, mas falaram. A outra filha, Bruna. É Bruna, nessa aqui não. Ai, tô com medo. Tá meu aqui atrás. Olha só, daqui é o número 1. Se dá dor de barriga, eu posso sair correndo? 14. 14. Mexe o balaio, mexe o balaio. Tô pesado. Ui, tá calor. 20. Esse balaio é 20. Marcela novamente. Pois é. Lembrando que são 5 números para cada pessoa. Nossa, tô tremendo. 9. Aqui. Mexe, balaio. Mexe, balaio. Eu não sou vaca.
surpresa. 10. Quem sabe? É, sou eu. Oh, God. Ai, ai. Que isso aí, ó? 17. Veio leve agora. Eu vou tirar o 8. Opa! O quê? Vou tirar o 8 agora. 11. Último. Não fala nada. Produtos fora da validade. O cheiro tá estranho, pra falar a verdade pra você. Ficou de lama. Isso aqui tá aqui. Delícia! O cheiro não tá agradável não, mas... Tem que beber tudo? Cor de ferrugem? Tá ruim? Nossa, tá muito azedo. Não tá ruim, tá azedo. Pegou os melhores sabores? Beleza? Beleza, nossa. Bom, gente, agora sou eu, tá? A Marcela já foi. Ela tava assim, ó, uma delícia. Que são os meus aqui, ó. Então vamos lá, né? Para o meu preparo. Eu vou tirar o elemento surpresa depois, tá? Ai, Jesus. Tomara que tenha suco que eu gosto, porque tem uns sabores aí que eu não suporto. Já começou com o ruim. Calma! Gente, só foi eu falar! Eu não gosto de queijo, não! Droga! Ai, caju, gente, pelo amor de Deus! Vai, Pena, mexe e vai! Ai, comecei mal! Olha só, vai vir pêssego! Não! Gente, caju e pêssego são as duas frutas que eu odeio. Não falar odeio, não, porque é pecado. Ih, cranberry. Como que fala? Esse menino. Cranberry. Isso aqui é uma cranberry. Light. Cranberry é light. Estou fat, mas. Vai ficar uma
uma mistura. Não, caju com estroço que eu não conheço. Cranberries. Que eu nunca ouvi falar. Achei lá no supermercado assim, falei, vai ser esse mesmo. Melancia. Quase pior. Vai, Penha. Vai, Penha. 12. Pêssego. Framboesa. Framboesa. Como fala framboesa em inglês? Não sei. Não sei. Tem gente aqui, ó, intruso. Intrusa! Gente, tô morrendo de calor, ó. Groselha! Que delícia! Que mistura! É, tirando aí o caju. Dá pra tomar, né? Dá pra tomar, né, gente? Vamos ver. Então meninas. Elemento. Então, meninas, agora nós vamos sortear o elemento surpresa. Vamos lá. Bica mula! deixa eu dar um depoimento. Pode. Aqui. Ainda bem que eu tive muita sorte, tá, gente? Já vai dar uma limpeza aqui dentro, né? Vai limpando tudo. Só pra avisar que só tem um banheiro na casa, tá bom, meninas? Vamos revezar, meninas. Nossa, essa ficou coloral agora. Perdeu tudo, né? Com borbulho. Jesus! Mas meu pai! Mas eu sou alérgica! Bom, a cor tá, meninas. Uma cor tendência. Muito um milkshake, ó. Gente, mas rendeu, hein? Ai. Meu Deus! Interrompemos essa programação para a vomitada de Penha. Voltamos em breve. Tá gravando? Gente, desculpa, tá? Mas ó, o bicarbonato bateu lá e voltou. Aí eu corri, né? Mas depois elas vão experimentar pra elas verem se é bom mesmo, tá? Tintim. Então, meninas, agora é minha vez, tá, meninas? E agora eu vou fazer o meu suco. Então vou abrir o primeiro, tá? O número 1, tá, meninas? Então vamos lá. Ai, como ela tá blogueirinha. Tá, meninas? Olha. Tá vendo aqui, meninas? Tá focando? Laranja. Eu gosto. Laranja é bom, eu gosto de laranja. Que eu mais gosto de laranja. Ai, mãe de Ná. Tá, meninas? Abacaxi, meninas, também gosto. Abacaxi de laranja é bom. Sinto que tá sobrando muito pra mim, pessoal. Muita maravilha. Que alguém vai se ferrar. Sente o aroma aí, meninas. Tá gostoso. Morango, meninas. Nossa, arrasou. Vai ficar com o do morango, meninas. Vamos mexer o balaio. Vamos mexer o balaio. Mexe o balaio. Mexe o balaio. Meninas, eu acho que tem coisa ruim aqui. Pensa que vai estar aqui, meninas, eu não gosto. Me livre. Nossa, sabe, tá vivo, hein? Muito caramba. Nossa senhora! É um quilo de suco. Mas tem uma coisa boa aqui também, né? Um elemento surpresa. Laranja e acerola, 2 em 1. Protesto. É porque não tinha acerola sozinha, né? Então eu tive que comprar... Laranja, eu quero protestar. Laranja, sozinha é muito bom. É, agora misturando aqui, não sei. Agora é a vez que vai dar minha surpresa. Mexe o balaio. Mexe. 7. O que tem aqui? Sal! Nossa! Vai, eu vou botar um pouquinho. Vai ficar salgado? Tá no envelope. Deus é mais, você quer que eu morra? Tem que tomar tudo, mas você tem que botar tudo aí. Nós levamos... Tô tremendo, gente. Ai, que delícia! Nossa. Ai, meu Deus! Por que comigo ficou dessas coisas? Meu Deus! Que delícia! A cor está maravilhosa! Aqui, meninas, já ia botar no copo errado, sabe? A cor está maravilhosa. No laranja. Maravilhoso. Rendeu, até. Vamos lá.
babada. Gente, desculpa, tá? Nesse momento meninas, me desculpem, mas... Delícia! Sorrindo! Tá maravilhoso, eu aprovo! Experimento, faço na casa de vocês essa receita maravilhosa, tá? Tchau! Pode. Então, galera, vamos lá! Vamos ver, vou começar com o número 16, tá, meninas? Guaraná! Guaraná tá bom! Não gosto. Guaraná só, guaraná. Verdadeira! Refrigerante, tá, querida? Quem poderá me defender? Chá, eu odeio chá! Não! Eu odeio! E é muito! Muita! Credo! Um pouquinho, Poli! Limão, amei! Limão! Ai, vou que dá um azedinho. Mano, não. Gente, esse aí é o meu preferido. Prepara o balde, não. Esse é o meu preferido, eu adoro. Não, prepara o balde. Nossa, e ele... Esse... É um quilo de suco aí dentro. Um quilo! Gente, toca fazer cada coisa, né? Goiaba, também não gosto muito. Sou assim. Nossa. Vai ficar delicioso. Por que, Deus? Tô passada de chapinha. Tá? Gente, ó. Sorte. Boa sorte, mas azar. Urucubaca ali, ó. Número 4. Fica muito feliz, não, tá? Tá assim, ela, né? É sortuda, filha. Vai dar uma coisa boa. Meninas, eu vou ensinar pra vocês hoje como ter uma dor de barriga e não sair do banheiro por 3 dias, tá? Água, desculpa, meninas, eu quero beber seca. Por quê? Porque eu sou dessa. Porque eu sou vida louca. Ai, que nojo, eu não vou conseguir não, um pó de café. Nossa, agora tá... Olha a cor linda, maravilhosa. Gente, vai ser um chocolate agora. É um misto de cheiros e sentimentos de... Gente, olha que milkshake maravilhoso! Rendeu! Nutella! Tem Nutella aí dentro, tá, gente? É umas pedacinhas de chocolate. Ai, com medo! Que delícia! Olha que cara linda que ela tá fazendo! Que horrível! Ai, você sente o gostinho do... Ai... Café. Cafézinho expresso agora, né? Parece, então, meninas, é, estou me retirando. Partiu o banheiro. Só tem uma coisa a dizer. Não. Eu sou muito suco, tá, gente? Meu suco foi melhor. Então, meninas, o vídeo foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Está uma delícia. Bate mais a mesa. Bate mais a mesa, Ana Maria. Só que não tem como passar, né? É, no caso. Então... Olha só, vou explicar pra vocês. Esse vídeo é em colaboração aqui com as 3 gatinhas do Orobó. Então vai ter vídeo lá no canal delas também, tá? Assim que você acabar de assistir esse vídeo aqui, corre lá no canal de Brenda, de Poli e de Marcelo. Vai ficar tudo aqui embaixo, linkado aqui, tá? Os canais delas. Então vocês vão lá pra curtir. E não esquece, gente, de curtir esse vídeo. Porque o YouTube não está entregando os vídeos, tá? Se você não curtir, ele não entrega. Se inscreva no canal também. Se inscreva no canal, no meio de Marcelo. Ativa o sininho. Ativa o sininho, isso aí. E comenta se você gostar. Se você quer que a gente volte a fazer mais vídeos. Esse quarteto, ó. Maravilhoso. Lindos e maravilhosas. Fez o nariz aqui. Vamos aí fazer um brinde, meninas. Brinde. Nós estamos aí indo pro final do ano. Daqui a pouco, né? 2018. Nós já vamos brindar desde agora, tá bom? E ó, façam aí na casa de vocês, que vocês vão adorar. Eu recomendo. Você recomenda, Brenda? Tá uma delícia. E aí, recomendo. Tá aprovado? Top das galáxias. Muito bom. Nós vamos virar isso tudo agora pra vocês verem. Olha só, fica vendo aí. Vai, tchim, tchim. Um da lacija.
Ai.